Gente, estamos aqui com o Durval, da Asa de Águia, que está sendo homenageado aqui no Casa Cor. O que é que você acha dessa homenagem, Durval? Maravilhosa, te deu um carinho muito grande. O mínimo que eu podia fazer era retribuir com um pouco da minha música e tal, porque realmente é muito gratificante estar aqui nessa terra maravilhosa que eu amo tanto, que é Brasília. Durval, o que é Trinave? Trinave é a mistura da Trivela do Asa de Águia com a Eva Nave do Eva. A gente pegou os nossos dois protótipos de miniatura sonora, que são os nossos mini trios, e vamos reunir e fazer um grande evento. Então rolou a ideia, rolou o projeto e estamos aí juntos aqui em Brasília pela primeira vez. É você e Saulo que estão à frente do projeto ou tem mais gente? Não, nós dois, praticamente, né? Porque somos comandantes dessas duas nave-mães, né? Poxa, olha aí, gente. Então, Trinave ocorre quando? Agora, semana que vem, sábado. E só Brasília ou vai prosseguir? Ah, com certeza. A gente vai fazer Recife, vai fazer Natal, já fez Rio de Janeiro, foi a primeira, viu? Olha só. Então, não percam Trinave com a banda Asa de Águia, com o Durval, né? Isso aí, galera! Valeu! E agora a gente vai pegar o Saulo. O que é que você acha do projeto Trinave? Vixe, Trinave é uma delícia. É um... Sai da cabeça de Durval, né? É a junção da Trivela com a Eva Nave. Um é filho do outro, a Eva Nave é filha da Trivela. E a gente adora fazer coisas com o Durval a qualquer momento. Em Brasília é melhor ainda. Olha só, e vem muito mais novidades, não? Muito mais, a gente vai fazer várias coisas juntos. Eu sou muito fã do Asa de Águia e do Durval, sobretudo. Então, agora esse acústico, várias coisas acontecendo. Qualquer coisa com ele é legal. Olha só, Saulo, da Banda Eva, para a revista BSB People. Agnello Queiroz, nosso governador aqui no Casa Cor. Agnello, eu gostaria de saber a emoção de ter vindo no Casa Cor anteriormente como candidato e agora como governador. Uma honra muito grande, falei. Viu? Muito grande, estamos cada vez crescendo mais o Casa Cor e a gente vai continuar prestigiando do mesmo jeito. Olha, muitíssimo obrigado ao nosso governador, eleito com todo prazer por nós, brasilienses, para a revista BSB People, Agnello Queiroz. Gente, estamos aqui no Casa Cor entrevistando uma das pessoas mais maravilhosas e lindas, com energia incrível, que é a Dadá, essa baiana incrível, que está aqui com acarajés deliciosos no Casa Cor Brasília 2011 e que, com muitas novidades, com certeza ela vai trazer um restaurante fantástico para a nossa cidade. Dadá, por que Casa Cor Brasília? Casa Cor Brasília, negão, mexe muito comigo. Eu já faço parceria com a Casa Cor já há 3 anos em Brasília e 3 anos em Goiânia. Entendeu? Não é à toa, né, negão? Então sempre tem pessoas maravilhosas, arquiteto maravilhoso, que faz homenagem a Dadá. Entendeu, negão? E Brasília sempre me recebe com os braços abertos. Mas eu acho que é o quê? Brasília, a gente precisa trazer um pouco da energia da Bahia para Brasília. E Brasília leva um pouco da energia para a Bahia. Entendeu? É uma mistura de cores, de sabores e de poderes. Entendeu? É o que, é que eu acho. Brasília tem um grande poder e a gente tem um poder de quê? Da energia, do amor, da alegria, da vontade de viver. Então essa mistura, entendeu? Os temperos da Dadá, entendeu? O bobó da Dadá e a muqueca da Dadá, é o acarajé. Essa mistura de cores e de temperos e de alma. Ou seja, espiritualidade e poder caminham juntos, né? Dadá, qual o telefone pra gente entrar em contato com você?
3321-9642. Qual é o prefixo? 071. O 071-3321-9642 é o telefone da Dadá, se vocês quiserem contratar para qualquer evento aqui em Brasília. Feliz da vida, viu, né? Eu venho para aqui, me contrate, que eu vou fazer os eventos maravilhosos. E não é só comida, é mostrando que é comida baiana, que a comida brasileira tem a ver. Tudo, petiscos maravilhosos, comidinhas de mão, mostrando que é sofisticado e lindo para se ver e comer. Olha só, gente, não precisa falar mais nada. Vocês precisam vir ao Casa Cor 2011 conhecer o tempero da Dadá, espiritual e, com certeza, mais do que nutritivo. Paulo Melo e Dadá, essa baiana arretada, para a revista BSB People.